Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Hoje, pessoal, a gente vai estar tentando resolver aí um barulho que tá nessas rodas aqui dianteiras, ó. Aparentemente é desse lado, mas a gente já vai aproveitar e verificar os dois lados. Quando a gente tá andando aí na rua de paralelo, no estrada de chão, fica batendo bastante aqui, como se tivesse alguma coisa solta. Então a gente vai estar desmontando aí, tirando a roda dos dois lados e verificando aí o que que tá com folga, se é o pivô, se é alguma folga no cubo, o que que é aí, beleza? Ou até mesmo se é a parte dos amortecedores, beleza? Vamos desmontar e dar uma averiguada aí para ver se a gente consegue resolver. O turma é o seguinte, eu levantei o carro ali no macaco, só pra gente ver, ó, não sei se vai dar pra perceber aí no vídeo, mas a gente pegar a roda aqui e sacudir, ó. E aí a gente já nota, logo de cara aqui, ó, tem uma folga bem grande no morceguinho, ó. Ó. Deixa eu tentar posicionar o celular aqui pra vocês verem. Ó, presta atenção aqui no morceguinho aqui, ó. Deixa eu tentar dar um zoom lá. Ó. Presta atenção aí pra vocês verem, ó. Deixa com a roda aqui, ó. Então tem uma folga bem grande aí. Então a gente vai estar desmontando. Vou tirar a roda. Vou olhar como que tá, se tem mais alguma peça aqui. Vamos sacar o morceguinho. Já vou comprar os dois, já vou trocar os dois logo. Mas aí a gente vai ver se tem mais alguma peça ruim aqui na parte da suspensão, ó, né? Pra ir comprar lá, beleza? Vou tirar a roda aqui. E sempre, pessoal, nunca confie só no macaco. Aqui tá só no macaco porque eu não tirei a roda ainda, ó. Mas coloca um calço ali. Eu ainda não tenho aqueles cavaletes, então vou colocar um calço ali, um cepo, alguma coisa só pra ajudar aí, caso o macaco não dê conta, beleza? Vou calçar ali, tirar a roda, vou verificar se tem mais alguma peça aqui e já vou lá comprar pra gente trocar. Então, galera, pra soltar aqui, ó, é esses 3 parafusos, um aqui, outro aqui e soltar esse aqui. Aqui a gente vai usar uma chave 15, se eu consigo mostrar pra vocês, ó. 15 milímetros nesse parafuso aqui, beleza? Aí eu jogo aqui aqui por cima na rosca, ó, um desengripante, para evitar de estragar a rosca aí por conta da sujeira. Jogar nos dois aqui e nesse aqui também, ó. Beleza? Aí só soltar o parafuso. Vou soltar aqui. Olha só como que tá, todo quebrado, ó. Agora a gente vai soltar esse parafuso aqui. Então aqui, ó, pessoal, nós vamos usar a chave 21, ó. 21. 21. Seria legal, pessoal, soltar esse parafuso antes de soltar o morceguinho aqui para não forçar lá a bandeja, certo? Apesar de que não se compara a força que isso aí faz diariamente, mas facilitaria aqui para soltar essa porca. Só que eu não tenho aqui agora a chave 21 de boca para poder pegar aqui. Eu só tenho essa de cachimbo. Então vamos colocar aqui, ó, encaixar lá com a extensão e botar o braço aqui. Daí, pessoal, fui lá, comprei, ó. Aproveitei e já comprei os dois, ó. Comprei logo os dois. Paguei R$107 em cada um. Da Cofap. Tinha uma marca inferior lá, era até mais barato, mas melhor colocar logo
Melhorzinho. Esse aqui na época eu tinha colocado, ó. Tem até um vídeo. Eu vou ver se eu deixo a descrição aí de quando eu troquei esse morceguinho aqui. Mas foi de uma marca... eu nem me lembro que marca que era, nem tem marca nele. E creio que por isso que arrebentou assim tão fácil. Então, ó. Abri aqui pra vocês verem a diferença. Ó. Ó, esse aqui já tá bem solto. Soltou tudo. Ó. Ó a folga que tem isso. Ó. E esse aqui, 0 bala. Então é isso aí. A gente vai montar lá de volta no lugar. Tem a opção, pessoal, de comprar só essa bucha. Eu liguei aqui em uma outra oficina e ele vendia só essa bucha, custava R$ 25. Só que eu fiquei na dúvida de colocar. Até porque também a bucha era de uma outra marca lá. E aí eu não quis arriscar colocar ela não. Optei por comprar logo a peça inteira da marca Cofap. Aí, ó. Beleza? Ah, aproveitei também e comprei a bucha do eixo traseiro, pessoal. Ó, paguei R$ 30 em cada uma, comprei as duas. E aí, essa eu só achei dessa marca, ó. Mas o rapaz disse lá que é boa. Não sei se vai dar tempo de trocar hoje, mas na próxima oportunidade a gente vai trocar lá, beleza? As buchas do eixo traseiro. Ah, pessoal, outra coisa que eu esqueci de mencionar é o seguinte. Esses morceguinhos, eles têm lado, tá? Por exemplo, esse aqui, ó. Ó, é do Corsa 98 em diante. E é o dianteiro direito. Esse aqui é esse lado ali, o lado do passageiro que a gente tirou, ó. Ele tem lado, tá bom? Ó, vou pegar o outro aqui que eu tinha aberto. Vocês vão ver que é diferente, ó. Tá vendo aí? Vou comparar esses dois. Ele tem lado, tá? Então, se vocês for pedir aí na internet ou alguma coisa, ou comprar um só, eu optei por comprar os dois, que mesmo se eu não for trocar agora, eu já tenho aí de reserva para quando eu for trocar. E ele deu um desconto lá pegando os dois. Então, eu já comprei os dois. Mas tem lado, tá bom? Do lado do passageiro, você vai comprar aí, vocês vão comprar o lado direito, beleza? Lado direito. Lá do motorista lá, vocês vão comprar do lado esquerdo, certinho? Então, vamos abrir esse aqui e montar lá no lugar e ver se vai resolver aí. E aproveitar e olhar o outro lado para ver como que tá. Para colocar o mesmo processo, pessoal, só fazer o processo inverso. Eu só vou fazer uma limpeza aqui, ó. Certo? Aproveitar aqui e já fazer uma limpeza. Limpar as roscas tudo certinho, limpar os parafusos. E aí, vamos fazer a montagem, tá bom? Vou fazer a limpeza dessa rosca, ó. Que aí fica fácil na próxima troca. Fica fácil aí de fazer a troca, beleza? Então, vou fazer a limpeza aí. Eu uso esse Rostoff Indústria aqui da Wurth, pessoal. Ele é muito bom. E legal que ele tem esse biquinho curto aqui, ó. E esse outro pra alcançar uns lugares mais difíceis. Muito legal ele. Então, vou aplicar um pouquinho aqui. E vamos aí fazer a limpeza. Isso aí. Bem limpinho. Então aqui é o seguinte, ó, pessoal. Vamos pegar aqui o morceguinho, ó. Tudo bonitinho. E vamos tá colocando ele aqui, ó. Beleza? Ó, ele encaixa aí justinho, tá certo? E aí, fazer a limpeza aqui na porquinha também, ó. Vou bater aqui uns engripantes nela.
Isso aí. Agora, só colocar os outros dois parafusos. Isso aí, pessoal. Isso aqui, pessoal, se for levar em uma oficina de qualidade, esses parafusos devem ser todos torqueados. Mas, como a ideia aqui é fazer em casa mesmo, né? Já poupar uma grana aí. A gente aperta o suficiente. Você vai sentir aí quando o parafuso ele encostar mesmo e der um bom aperto. E é isso aí, beleza? Confere todo certinho, se tá tudo bem apertado. E aí a gente já nota a diferença. Vou tentar mexer aqui pra vocês verem, ó. Não vai, ó. Sumiu aquela pancadinha que dava aí, beleza? Vou montar a roda aqui de volta. Agora, vou montar a roda de volta. Ó como o carro tá bem sujo. Vou montar a roda. Já aproveitei, dei uma olhada aqui nas lonas de freio, ó, tá tudo beleza. Essa coifa aqui também, ó, pessoal, tá boa, tá bom? Se ela tiver uma rachadura aqui, entra terra aí na homocinética e rebenta tudo, beleza? Sempre é bom aproveitar as oportunidades aí pra tá dando um confere aí nas peças, tá bom? Esse terminal de direção, aparentemente tá bom. Eu sacudindo aqui, não senti nenhuma folga. Mas como aquela lá estava muito grande, parece que a roda ia de fato cair, não tinha como saber se ele tá ruim, tá bom? Aproveitei, pessoal, e dei uma olhada aqui nessas buchas também, ó. Elas aparentemente tá boa, não tem folga. Tem um vídeo aí da troca dessas buchas da bandeja, beleza? E vou tentar deixar um card ou então um link aqui embaixo, para vocês quiser trocar aí também, ó. É bem simples. Então, pessoal, do outro lado, eu levantei o carro aqui, ó. A roda tá livre, ó. E aí vocês vão observar que o morceguinho lá vai fazer aquele jogo, porém não tá batendo, ó. Então, assim, aparentemente ainda tá bom. Eu vou rodar com o carro pra ver a reação dele, beleza? Eu não vou fazer a troca agora. Se ele ficar batendo, aí a gente vê e faz a troca. Mas o procedimento é o mesmo lá, então não obrigatoriamente tem que fazer a troca dos dois, beleza? Eu vou descer o carro aqui e vou dar uma volta no paralelo para ver aí se resolveu o problema. É isso aí, galera. Espero que tenha ajudado vocês aí de alguma forma, beleza? Eu achei que era uma outra coisa, o pivô, alguma coisa, mas acabou sendo um morceguinho mesmo. Deu uma volta aí, ficou bacana. Tirou todo o barulho aí, viu? E é isso aí. Não se esquece de se inscrever aí no canal se você não for inscrito. Deixa o joinha aí para ajudar. E segue a página do Costa lá no Instagram. Vou deixar o link aqui embaixo. Vou deixar o link aí também da troca da bucha da bandeja. E da última troca que eu fiz do morceguinho. Para vocês dar uma olhada aí, tá bom? E na próxima oportunidade agora eu vou fazer a troca das buchas do eixo traseiro lá. Um abraço aí, fica todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo aí. Valeu!